Não deixa, não. Eu passo rasgando, é. Essa foi a dentro do bolso. Mano, deu certinho, velho. Eu só fazer isso aqui, ó. Não, é que eu fiz realmente passado. Muito lá. Chama o quinto árbitro, Chico. Deixa eu ver. Vamos!
terra, pediu? Eu não pedi aqui. Thank you.
Vamos,
4, mano. Sabe? Falta quanto aí, mano? Sim? O cara, tipo, ele desce, o cara domina, ele fica virando assim, ó, pra acertar a bola. Sim. Foi o time que entrou azul, não foi? Ah, é verdade. Eu tomei o drible do... Vou respirar um pouco. Vou respirar um pouco, pelo amor de Deus. Deixar essa bolsa, caralho. A contratação que levei de peso. Pode ir, pode ir. Mano, parou, deu certo, não tem que pressionar porra nenhuma. Deixa eles correr liso, velho. Não, não dá pra pressionar. Não é pressionar, é parar. Que ele parado no meio campo ali. Parou, velho. Não, mas um dia eu só tenho a marcação. Não, mas quando o cara pegar na bola, você tem que chegar sem dar o bote. Isso, sem bote. E outra, e os cuidados são lisos, hein, velho. Ele puxou bem, aquele baixinho enfia várias bolas. O cara saiu de você treinando o outro, avisa, ó, nas suas costas. Os dois escolhendo a bola, o cara correndo com as duas, você acha que eu... Usa ele, tocou nesse lado aí. Nossa, certo.
Vocês sabem que eu louco no mar. Eu tava pensando em rola. Eu mano. Dei com o bobo. Dei com o bobo. Você tá meio contato aqui, né? É, né? E esses bolas pra sair pelo meio aqui, fez nenhuma defesa pro Fabiano. Deu uma virada de jogo no meio. Tu não fez nenhuma defesa, Vagnão. Não fez nenhuma. A que eu pulei pra pegar, bater na minha mão, entrou no gol. Pô, oh, como você tomou aquele de cabeça no primeiro pau? Você é louco, Rodrigo Caio. Marca aí, marca aí. 11, 14. 14? Acabado. Passou do lado, não.
hora que eu tava de frente, com bola, a bola saiu na lateral lá quase. Não, o pior é que eu tô de frente. Eita, de frente. Aê! Não foi frango isso. Ficou até esnorteado aí. Sabe como ele rodou? Pelo amor de Deus. Ah, não, não. Não, não, não. Peguei todos no gol até agora, juro por Deus. Peguei todos. Porra. Ó, pega alguém no gol aí, vai. Ei, hey, keeper. Ei, time, vamos parar de forçar a bola. Essa bola é o time. Tá perdendo, né? Pô, na hora que é pra jogar pro vermelho, não é pra assim, na hora que é pra jogar pro vermelho, jogar hora. Bora, vermelho! Ô, vamos de boa, é, caralho! Ô! Bora, Gu! Tô fora. Ali! Ai. Tá
Caiquinho, obrigado por isso. Eu que disse. Pode vir. Pode vir. Os caras tá vindo, os caras tá vindo. Já acabou? Olha o meu irmão. E aí? Vocês vão apartar dois gols, né? Tem que pegar mais um aí. Eu pego. Pega outra cavalo, não? Uma cerveja? Boa! Não? Tá, volta aí. O que? É, Azul, ninguém vai pegar no gol mesmo. O cara para, vai tomar cena, já é essa. Os caras são da hora pra caralho, hein? Entra e jogar, filho. Ah, não, vou parar, velho. Chama o cara, então, ó. Foi, entra aí, não, não, é, falta um só. Uma só tá na frente, cara. Só tem um. Ô, Lucas, cadê sua blusa? Pega o vermelho aí, ó. Vermelho. Vamos. Thank you.
Pô, tá com a menos do peito.
Ele vai ficar revendo o lance do Corinthians pra ver se eu confirmo. Você já se confirmou? Eu nunca confirmei. A única coisa que ele conforma é que eu sou campeão. Esperar um pouco. Vai esperar um pouco, pelo amor de Deus. Deixar essa posição, caralho. A contratação que ele é feito de peso.
Pode ir, pode ir. Mano, parou, deu certo, não tem que pressionar porra nenhuma. Os dois escolhendo a bola, o cara correndo com as duas, você acha que eu... Usa ele, tocou nesse lado aí. Thank you.
Ah, é? Rodrigo Caio. Marca aí, marca aí. 11, 14.
tomar no cu! Não, pega aí pra nós já, vai. Não, toma cerveja, pelo amor de Deus. Ah, não. Não, não, pega não, não. Peguei todos no gol até agora, chama o Deus. Peguei todos. Porra. Ó, pega alguém no gol aí, vai. Ei, hey, keeper. Ei, hey, time, vamos parar de forçar a bola. Esquece, né? Meu filme é. Obrigado por isso. Thank you.
perdeu o jogo, tentando jogar. Tá dando certo. Mas não tá. Tinha. Ele perdeu o gol, né? Correu. A gente veio discutindo e brincando entre a gente. Só perdeu o gol. Thank you.
Ele vai ficar revendo o lance do Corinthians pra mexer o Eu nunca confirmei. A única coisa que eu concordo é que eu não.